Hoje em dia, os streamers estão sendo banidos pelos motivos mais bizarros e diversos que se pode esperar. Olha, raramente a gente se surpreende, né, em saber que alguém foi banido por fazer alguma cagada, porque na boa, as meninas estão fazendo umas coisas assim que é de cagar pra dentro. Agora, a notícia que a gente tem para passar para vocês hoje não só é surpreendente, como pode mudar todo o streaming por completo se isso acabar se transformando em um padrão. Galera, quem fala com vocês é o Layla Central, e agora eu acho que vamos contar para vocês a história da streamer que, de acordo com a Twitch, foi banida por estar pesquisando coisinhas que você já sabe. Mano, será que isso acaba se tornando um padrão pra Twitch banir qualquer um que acessa qualquer site que, de acordo com eles, não deveria? É isso mesmo? Agora é censura total? É, então, Lion, é o seguinte, esse vídeo aqui, claro, que é para passar essa história, mas também é um aviso e um debate, porque acredito que muitas pessoas aqui da Central que assistem a gente já devem ter pensado ou têm sonho de um dia ser youtuber ou streamer, né? Então, para você já ficar sabendo o que tá rolando, né? Porque as plataformas estão banindo por vários motivos e daqui a pouco você vai ser banido por fazer streaming, tá ligado? Já pensou? E cara, já pensou, por exemplo, sei lá, se você entra num site que hoje é normal e do nada começa a ser proibido, né? É bizarro, a gente vai contar a história para vocês e a gente vai debatendo. Exato, a gente vai explicar essas situações, passar esse aviso, esse debate, né, que a gente tem para trazer agora. Mas antes de mais nada, eu só convido você a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações para você não perder nenhum dos nossos uploads, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho para não perder nenhuma novidade. Bem, galera, a história de hoje é da streamer da Twitch e também uma artista, ela desenha, é a Nistren. Ela faz streams desenhando ou vendo requests, analisando desenhos. Basicamente, é uma artista, né? E o que aconteceu foi recentemente ela foi banida da Twitch por um motivo bem único, né? Bem diverso, né? Bem Sim. diferente. De acordo com a Twitch, ela foi banida, o canal dela foi derrubado por ela estar pesquisando em websites ou aplicativos que tinham conteúdo que violam as diretrizes de comunidade da Twitch. Em outras palavras, ela tava, né, pesquisando, né? Tava pesquisando o quê? Coisas adultas. Basicamente, de acordo com, pelo menos, essa, né, é a Afirmação notificação da que a Twitch. Twitch. Isso, que a Twitch passou. Porque olha só, o que aconteceu basicamente é que a Nistreen estava fazendo uma live stream e, de acordo com ela, estava abrindo links que as pessoas estavam mandando para ela de artes no 4chan. O 4chan é basicamente um website que o próprio website gosta de se descrever como se fosse um mural da internet. Você vai lá e você posta qualquer imagem, qualquer texto, o que você quiser. Aleatoriamente, as pessoas podem ir lá e debater e comentar, e cara, é pra ser uma coisa bem rápida e bem aleatória, entendeu? Só que o 4chan, por ter essa abertura, né, essa diversidade, acaba sendo também um website, né, de muitas potarias. É isso que eu ia te perguntar, Lain, porque, por exemplo, a gente usa vários sites com fontes. Por exemplo, se sai um vazamento no 4chan, a gente traz aqui no canal pra falar, ah, ela vazou no 4chan uma coisa sobre o Play 5, tá ligado? Por exemplo. A gente utiliza também, sei lá, o Reddit, que é bem famoso, a gente traz aqui toda hora, Reddit de jogos, de pessoas reclamando no Reddit sobre alguma coisa. E cara, no Reddit, no 4chan, todos esses sites são abertos também para coisas mais 18. Exato. Então, tipo, se começarem a dar ban por causa disso, então automaticamente, se eu tô vendo o Reddit, por exemplo, uma coisa que não tem nada a ver, eu vou tomar ban, é pra se pensar, né? Exato, é para ser um debate agora pra gente começar a pensar nisso, porque o que acontece? De acordo com a própria streamer, ela estava utilizando o 4channel. O 4channel seria uma versão do 4chan que não tem putaria, não tem conteúdo mais 18. Ele seria uma versão modificada do website em que Uma não versão aparece nenhum. safe, no Isso, caso. uma versão segura do 4chan em que você não vai ver nada pesado, entendeu? Então, de acordo com ela tava nesse website vendo, né, os requests dos fãs, vendo imagens que os fãs mandavam para ela e analisando, desenhando, comentando, fazendo papo de artista. Só que o que aconteceu foi que a Twitch foi lá e derrubou ela, baniu ela, dando esse motivo de que ela estava vendo websites ou aplicativos que tinham conteúdos que violavam as diretrizes da Twitch. Então, Será que assim. foi manual ou automático? Porque, tipo, se foi manual, o cara que fez isso, se ela não estava vendo, por que que ele deu ban, tá ligado?
Sim. Só se foi um algoritmo, um bot que foi lá e falou: ah, você entrou nesse site que eu já sei que tem coisas, então eu vou te dar ban. Será? Olha, se foi um ser humano, um moderador, foi erro humano completo, porque ela não tava, né, de acordo com ela, não tava num website, de fato, com conteúdo mais 18. Agora, se foi uma máquina, se foi uma linha de código, um programa da Twitch, né? Mano, você parar pra pensar, peraí, tem um programa analisando os streamers em tempo real e vendo se eles estão vendo sites impróprios, tipo, cara, é sério isso? Tipo, é, então... Tem gente que fala que leva banho em segundos, assim, quando vê algum nude, alguma coisa assim, tipo num jogo, por exemplo. Uhum. Então é de se pensar que tem algum bot trabalhando, né? E eu também fico pensando lá, porque, por exemplo, a gente é totalmente a favor do banimento caso a pessoa faça alguma coisa contra as regras, né? Vamos falar real. Só que quando é injusto, a gente também fala que, pô, é injusto, mano, tá ligado? Você não tava fazendo isso, você não deveria levar ban, não deveria ter um bot fazendo coisas erradas. Sem falar que isso aqui pode ter uma repercussão pra toda a plataforma de streaming Twitch e de outras plataformas. Tipo, mano, agora automaticamente você acessa alguns sites que podem ter conteúdos mais pesados, automaticamente você tá banido. Como que funciona isso, entende? Não, o YouTube também tem isso. Tem uns caras aí que ficam postando besteira no YouTube e não pode. Então, se eu tô usando o YouTube, vai acontecer alguma coisa? Não faz muito sentido, né? Não compreendo isso, saca? Fica meio... sem informações pros criadores de conteúdo, né? Porque, por exemplo, a gente mesmo, nesse exato momento, a gente não tá fazendo streams no Twitch. Mas, se a gente tivesse, a gente gostaria o quê? De estar ciente de todas essas mudanças e os caras simplesmente começam a banir sem avisar nada? Como é que faz assim, dessa maneira, entende? Não, é engraçado que... ela foi banida por estar num site que tem conteúdo assim, mas não estava vendo. Mas a pessoa que joga o gato pra trás tá linda, né? Ah, né? A mina que vai lá e fica maltratando o gato em live stream, não acontece nada. Deixa eu dar uma vodka pro meu gato aqui, mas assim, eu sei que não vai acontecer nada, porque talvez eu sou amiga de alguém da Twitch, né? Mas enfim. A outra que fica lá peladona e fica pintando o corpo, falando que não, isso daqui é uma arte, é body painting, também não dá nada, né? Ela pode ficar peladona, não dá nada. Agora, acessar o 4chan é motivo pra banimento? Mano, eu não consigo compreender. A Twitch é um monopólio hoje em dia, tudo bem que tem algumas outras streams aí, tipo Mixer, tem as outras chinesas aí cheia de bot, né? Mas vamos falar a real, a Twitch é a que mantém ali a nata do público, né? Todo mundo conhece a Twitch e poucas pessoas, apesar de estar crescendo, utilizam outras. E vamos falar a real, seria isso a ruína da Twitch? O começo, pelo menos? Olha, porque a gente tá num momento em que a gente tá tendo muita, muita concorrência pra Twitch. Pode não ser concorrência grande, mas, mano, Mixer tá investindo pesado, a gente vê... Ninja Cube saiu, TV. Né? Sim, o Ninja vazou, velho, por milhões. Tem a Mixer, tem a Cube TV, a gente vê outras aí também chinesas. Então, assim, a Twitch ainda ainda reina, né? Ainda é o rei da plataforma de streaming, mas tem concorrência. Se eles continuarem a encher o saco dos seus criadores de conteúdo... não é difícil imaginar eles vazando para outras plataformas na expectativa, na esperança de conseguir um público em uma plataforma que não é tão chata, né? Uma plataforma que não é tão... vamos falar real, mano. A Twitch é uma bomba relógio. Você nunca sabe se você vai se dar bem ou se você vai levar um ban por, sei lá, ir no banheiro, tá ligado? A gente adora falar disso, né? Mas é o caso lá do Dr. Disrespect. Ele entrou num banheiro, ele nem mostrou ninguém, basicamente, mas entrou no banheiro automaticamente, puf, foi banido. Tipo, cara, sabe? Enquanto, como você falou, a mina vai lá e fica machucando, maltratando os gatos na live stream, não faz nada. A outra fica pelada, não faz nada. Tipo, qual que é o padrão da Twitch, tá ligado? Parece que eles têm alguém lá, tipo, fui com a sua cara, você tá de boas, ou não fui com a tua cara, tu tá banido. É assim que funciona, basicamente, né? Porque, tipo, não consigo entender a lógica, saca? Tá faltando um pouco de transparência, eu acho que essa é a palavra. Tá faltando botar a regra exata ali, ó. Isso é ban, isso não é ban, velho. Se tivesse lá nas regras, você não deve acessar nenhum site que contenha conteúdos adultos, mesmo que esse site tenha também coisas que não são... mas a gente não sabe, né? Ali só diz, você não pode acessar coisas impróprias. Tá, mas se o site tem e eu não acessei e você me deu o ban porque eu tava nesse site, você, tipo, adivinhou que talvez eu fosse ver isso? Sabe, não faz muito sentido. Eu acho que esse aqui é um grande exemplo de pessoa que não deveria levar um ban, tá ligado? Sim, ela mesma foi no Twitter depois e falou, eu acabei de perceber que eu fui suspensa por estar no 4chan. Mas eu não tava no 4chan. Eu tava numa versão segura do site, o 4Channel, e eu nem mostrei nada remotamente ofensivo na live stream. E mesmo se tivesse no 4chan, se ela tivesse vendo alguma coisa no 4chan que não é conteúdo adulto, ela não deveria levar ban também.
É, tipo, cara, não compreendo, sério, não compreendo. Se ela tá mantendo o nível da stream dela, se ela não tá mostrando nada que tá quebrando essas diretrizes, por que, tipo, banir por precaução? Isso aqui pra mim parece um ban por precaução. Eu acho que de fato ela não mostrou Sim. nada pesado, mas, tipo, tava acessando ali o Fortran, melhor banir pra garantir. Tipo, mano, isso daqui é muita babaquice por parte da Twitch, sabe? Tipo, cada vez mais a gente vê histórias de streamers. Vindo aqui à tona, a gente trazendo essa entrega, cada vez mais eu pego o ranço da Twitch, tá ligado? Da maneira que eles administram a plataforma que eles têm, mano. Como é que pode ter uma plataforma tão gigante e fazer tanta cagada de encher o saco dos criadores de conteúdo, mano? Não me admire que o Ninja vazou também, recebendo uma oportunidade dessa, eu vazava na primeira, velho. Porque, na boa, outras plataformas estão oferecendo públicos diferentes, mais liberdade e mais transparência, coisa que a Twitch já perdeu faz tempo. Então, assim, essa decisão é, no mínimo, estranha, no mínimo, debatível, e fica aquela coisa. Quer dizer, então, agora que eles vão começar a banir só por entrar no 4chan? Se for assim, ferrou. Entrou no Reddit, como você falou também, deu merda. YouTube também tem conteúdo mais 18 no YouTube, às vezes, deu merda. Tipo, cara, qual que é o limite? A galera tem que começar a passar esses limites pra gente, porque senão fudeu, entendeu? E, novamente, vai proibir tudo? Desse jeito vai virar que nem o Tumblr. Lembra do Tumblr, na época que ele era bom? Você podia postar qualquer Sim. coisa no Tumblr? Depois foram lá e proibiram proibiram o conteúdo maior de 18 anos no Tumblr. O que aconteceu? Tumblr decaiu. Alguém ainda usa Tumblr em 2019? Eu nunca mais ouvi falar de não ninguém. Não acredito que não. Tá ligado? Tumblr decaiu. Então, assim, não tô falando que o Twitch tem que virar plataforma de putaria. Tem que virar, tipo, loucura. Mas, mano, pelo menos tem que dar o mínimo de liberdade pro criador de conteúdo pelo menos poder acessar algum site, tá ligado? No mínimo acessar um site. Eu acho que a Twitch tinha que voltar a ser games, né? Mas se tá crescendo aí a demanda de públicos gados aí por essas streamers, etc. Quem sou eu pra criticar, né? Se você quer consumir isso, vai lá, velho. Boa sorte. Mais vídeo pra gente, tá bom? Bem, a gente adora fazer esses vídeos. Bem, aí a gente chega naquela situação. A Twitch disse que ela tava vendo conteúdo impróprio. Ela disse que ela tava na versão segura do site. Eu te pergunto, quem você acha que tá mentindo? Quem você acha que tá falando a verdade? Qual que é o lado correto dessa história? Deixa a sua opinião nos comentários, bora debater. Eu quero saber o que vocês pensam em relação a esse caso e em relação ao futuro da Twitch, cara. Vocês acham que eles tinham que ser mais mente aberta ou mais fechado assim e proibir qualquer website mesmo? Deixa a sua opinião nos comentários que eu quero saber o que vocês pensam em relação ao futuro de streamers, beleza? De qualquer maneira, não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder nenhum upload aqui da Central. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!